Hoje eu vou fazer uma receita que eu faço do meu jeito. Ela lembra bastante uma caponata de berinjela, mas eu vou fazer com os ingredientes que eu tenho. Fica muito gostosa. Aqui eu tenho 3 berinjelas picadas, eu piquei elas em cubinho e coloquei na água, tá? Tá aqui na água, são 3 médias. Aqui eu tenho, ó, uma quantidade aqui de salsinha. Dá mais ou menos uma xícara bem cheia, acho que um pouco mais. Vou usar chimichurri, cebola. Tinha pimenta biquinho aí, eu amo pimenta biquinho, vou usar pimenta biquinho. Fugiu o nome. Azeitona. Azeitona. Vou usar 2 dentes de alho grande, vinagre de maçã, azeite e sal. E eu faço ela no micro-ondas, é bem prática. Então, depois que você cortou a berinjela e deixei um pouquinho de molho até o momento de usar, agora eu vou escorrer, então tirar toda essa água, colocar 1 colher de sal e vou levar para o micro-ondas 10 minutinhos. Sendo que a cada 3, 4 minutos eu vou lá e mexo a berinjela, depois novamente. Como cada micro-ondas tem uma potência, vai depender um pouco do seu micro-ondas se vai ser 10 minutos ou um pouco mais ou um pouco menos. Mas aí eu vou mostrar a consistência pra você e aí você vai saber, tá bom? Corri a berinjela, aí agora eu vou colocar aqui 1 colher de sal, salzinho temperado, que eu já ensinei aqui no canal como eu faço. Colocar 1 colher de sopa, colocar muito cheia não, porque aí o sal a gente sempre acerta depois se precisar. Sal, mistura bem e aí vou levar para o micro-ondas. Vamos colocar também junto com a berinjela para ir para o micro-ondas o alho. Vou cortar esse dente de alho que tá bem grande, vou cortar assim em 4 pedaços grandes, ó, só para dar uma saborizada. Deixo o alho junto aqui, agora sim tá pronta para ir pro micro-ondas. Mais fácil que isso aqui não tem não, viu? Muito simples e fica deliciosa. No outro dia, então, sem comentários, muito boa. Então, 10 minutos depois, ela fica assim, ó. Mas tá quase pronta. Essa água que ela solta, porque eu pus o sal e deu uma desidratada, eu elimino essa água também, pra poder colocar os outros ingredientes e voltar pro micro-ondas mais uns minutinhos. Muito facinho de fazer, né, gente? Ó, tá vendo? Tirei toda aquela água que tava em excesso. Ó. Aí agora eu vou acrescentar toda a salsinha. O vinagre de maçã, 1 xícara de café, mas não tava cheia, muito cheia. Eu vou colocar o chimichurri, vou pôr 1 colher de sopa, é opcional também, eu coloco os temperos que eu gosto. Então, eu vou colocar aqui 1 colher de sopa cheia. Pimenta biquinho, 1 xícara de café também, ela não está um pouco pra cima. Ah, tá quase cheia, né, ó. Pra cima da metade, 1 xícara. Aqui eu tenho as azeitonas, eu tirei o caroço. Com azeitona preta também deve ficar bom demais. Ó, deu 1 xícara bem cheia, picadinha. Se a sua for sem caroço, pode pôr até inteira, se quiser. E agora eu vou colocar o azeite. Provar o sal, se precisar acertar o sal, já acerto. E aí volta mais 3 minutinhos, 3 minutinhos no micro-ondas. O azeite eu vou colocar a olho. É mais ou menos aqui 1 xícara daquela ali de café branquinha que eu usei para os outros ingredientes. Mais ou menos 1 cheia daquela. Ah, lembrando que na descrição eu vou deixar as quantidades, tá? De todos os ingredientes que eu usei. Ó.
Só assim já tá delícia, né? Vou levar mais 2, 3 minutinhos no micro-ondas. Enquanto isso, eu vou caramelizar a cebola e colocar a cebola caramelizada aqui dentro. Pense se vai ficar bom. Vamos lá, então, dar continuidade, né? Aqui eu vou colocar um fiozinho de azeite. Dar uma leve aquecida. E aí eu já vou acrescentar a cebola. E a cebola, ela vai ficar, até ficar assim, transparente. Então, coloquei o azeite, deixei aquecer um fio de azeite. Coloquei a cebola e tô esperando ela dar, ela ficar um pouquinho mais transparente para entrar com o açúcar. Mais um minutinho já tá bom para entrar com açúcar. Vou usar 2 colheres de sopa de açúcar demerara, que é o que eu tenho. Como vocês sabem, eu vou adaptando e vou usando o que eu tenho em casa. Já tá quase boa para adicionar o vinho. O vinho eu vou usar esse aqui que é Cabernet. Vou usar uma xícara de... Então, ó, a nossa cebola já está pronta. Cadê? Aqui. Já está pronta. Ó, a berinjela saiu assim. Olha que coisa linda. Saiu desse jeito, maravilhosa, né? Só de olhar dá vontade de comer. Vamos, então, adicionar. Vou colocar aqui para não queimar o meu pote. A cebola. Ai, gente, tão gostoso esse cheiro. Essa cebola é maravilhosa. Paladar, cada um tem o seu, né? Então, quem não quiser colocar a cebola, não quiser colocar o vinho, não põe, pode pôr um pouco de shoyu, ou então colocar a cebola, só dar uma refogada na cebola no azeite, colocar aqui dentro, aí vai do paladar, do gosto, né? Gosto, cada um tem o seu. Mas eu garanto pra vocês que isso aqui, na hora que estiver gelado, no outro dia, então, fica muito mais gostoso. Eu costumo conservar na geladeira, acaba rápido, não demora para acabar, porque é muito boa. Então, até uns 4 dias, ela tá bem gostosa ainda. É isso, essa é a receita de hoje. Espero muito que vocês façam, que deixem os comentários pra mim. E se não for inscrito, se inscreve no canal, compartilha e deixa o seu like pro canal crescer.